É, só que ele vinha ali, eu ia ficar lá pra cima daqui, ó. Antes de chegar lá, ele falou, ele só ia passar ali dentro, assim, Travessia do Rio Manso, travessia do Rio Manso. Aqui nos Lençóis Maranhenses. Rio Manso não, Rio Preguiça. Rio Preguiça. Não vamos deixar para outro dia. Eu adoro o carro do Rio. Tem volta de Rio de Janeiro, eu te amo. O que será que eu tenho que fazer? Pra te mostrar que o meu amor atrai. Só usa máscara por causa da areia. Ou pra se tornar, manter anônimo. Mas ficou tão difícil, deixa eu te falar. Fecha os olhos, abre o peito. E deixa o meu amor entrar. Dizer que já nunca vai Barreirinhas. Travessia de volta. Três minutos.